A Ferrari é a equipe mais tradicional da Fórmula 1, presente na categoria desde o início em 1950. Apesar de não viver um bom momento em 2020, a escuderia está próxima de comemorar seus 1.000 grandes prêmios, marca que será alcançada no GP da Toscana, no circuito de Mugello. Só que esta contagem de GPs disputados se refere à equipe Ferrari. Mas a Ferrari também é fornecedora de motores e o motor Ferrari já completou sua milésima participação no último GP da Bélgica de 2020 em Spa-Francorchamps. Isso porque, ao longo dos 70 anos de Fórmula 1, em duas oportunidades o motor Ferrari estava na pista, mas empurrando carros de outras equipes. A primeira vez foi no GP dos Estados Unidos de 1960, última etapa daquela temporada. A corrida aconteceu no dia 30 de novembro, quase 2 meses após a etapa anterior em Monza, e o campeonato já havia sido decidido em favor de Jack Brabham ainda antes, no GP de Portugal. Os pilotos da Ferrari passaram longe da disputa pelo título, o que fez com que a escuderia, já focada no carro para 61, não levasse seus carros para competir em Riverside. Só que seu principal piloto, o americano Phil Hill, queria correr em casa e se inscreveu para a corrida em um carro da equipe Cooper. A Ferrari não só autorizou, como forneceu o motor para o carro de seu piloto. Foi a primeira vez que um motor Ferrari equipava um carro que não fosse da equipe. 6 anos depois, outro carro da Cooper, de Chris Lawrence, também foi equipado com um motor italiano para o GP da Grã-Bretanha de 1966. E a equipe de Maranello não levou seus carros a Brands Hatch em apoio a uma greve geral dos metalúrgicos na Itália. E por conta disso, sempre vai ter essa diferença entre o número de GPs da equipe Ferrari para o motor Ferrari, a não ser que o Binotto decida correr duas corridas com o motor Mercedes, o que não seria uma má ideia no momento, né? E esse foi Ferrari já tem 1.000 corridas, contado aqui na Crônica do Botequim. Não se esqueçam de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar as notificações para não perder nenhum vídeo. E se você gosta do Botequim, torne-se um apoiador do canal, ou então visite nossa loja. Até o próximo, tchau!